A arte e tecnologia democratiza as formas de fazer arte. Mas hoje, com tudo mudando tão rápido, como é que o artista consegue fazer isso? Cada vez mais a gente tem mais artistas, mais gente fazendo coisas que querem ser consideradas como arte. Será que ele tem que fazer arte sobre a tecnologia? Ou será que ele tem que usar a tecnologia para fazer arte? Eu acho que no mundo de hoje, você já precisa ter uma proposta. Não adianta só usar a tecnologia. Os artistas sempre tiveram um papel fundamental, até de pensar à frente do seu tempo, apontando caminhos para onde a sociedade iria. Só que nesse mundo em que a tecnologia anda tão depressa, como é que fica o papel do artista? Ao mesmo tempo, a tecnologia passou a permitir que muito mais gente conseguisse fazer criações artísticas. Então tem um novo contingente de artistas, especialmente aqueles que nasceram depois de 1986, que já usam a tecnologia de uma forma muito mais integrada com as suas próprias vidas. E a grande questão é, como é que esse mundo da arte, tão fechado em museus, galerias, vai conseguir receber essas pessoas? Aliás, dá até para perguntar como é que é possível fazer arte sobre tecnologia. Será que isso é possível? Hoje em dia, há várias instituições em várias cidades do mundo todo que são responsáveis por formar artistas para pensarem a questão da arte e da tecnologia. Aqui em Nova York, por exemplo, você tem o iBeam, que é um dos mais importantes do mundo, treinando e convidando pessoas para desenvolverem projetos pensando nessa relação nem sempre harmônica entre tecnologia e arte. The core of our program is actually a residency and fellowship program where we invite artists and other creative technologists in to come and work with us for periods of time between 5 months for a residency and a year for a fellowship. So we've got a really awesome learning and engagement program where we do workshops and forums and seminars and book launches, talk about ideas and learn to make new stuff with new audiences. We try to choose a group of people who have diverse skill sets. So we're interested in artists who have awesome software skills or hardware skills, artists who work with robotics or artists who work on the web. We have a range of research groups around issues to do with sustainability, around issues to do with art and activism. Most recently I've been working on a project that's sort of began with a website called 3Frames. The website just allows people to make an animated GIF using their webcam. So it pops open this little module that lets you capture frames from your webcam and then set the timing of it and then turn it into an animated GIF. A month ago, I released an iPhone app related to the website. I just hold this up to here, tap this three times, and then I can press play and I can adjust like the speed. I click submit here and it uploads and you'll see here, watch this. And most recently, this last weekend, had an installation at a party here at IB. 1, 2, 3. So there's cameras all around. There's 8 cameras total. And so all these cameras take a picture all at once. And so when the individual cameras are stitched together into an animation, it looks like, you know, a 360 degree spin around. 1, 2, 3. Everything that's made on the website becomes part of this really big, constantly updated gallery of everything else that everyone's ever made on the website. One of the things that is also interesting to a lot of the artists who work here is that they will release a project and get audience feedback, and then they'll re-release it with new ideas, whether it's software or hardware. O iBeam, ele não tem medo, por exemplo, de trazer artistas que são de contracultura. E um exemplo é esse mexicano chamado Fran Illich, que faz um trabalho muito interessante e provocador. Ele tem inventado conceitos que a gente acha que são atrelados ao mundo real, mas de uma forma absolutamente virtual.
The kind of work that I do is very experimental, like really. I made this kind of like little Goldman Sachs, which has investment banks. We do import exports. We have crops of corn. There are like probably 80 persons working on this. There are like 75,000 units of this currency. They're being traded completely online. And there is a central bank that has a reserve. Ao inventar esse conceito completamente louco e totalmente virtual, ele começou a ter valor e as pessoas começaram a dar dinheiro para aquele conceito. We now have over $30,000 that we produce completely over the internet with works of art, with media, with markets. This money, which is immaterial, which is completely virtual, is backed by real money and it's generating riches or wealth, which is measured in our own values. But basically, all of this is an art project. Fran's perfect example of a cultural practitioner who really creates a platform, right? So he's interested in civic engagement, he's interested in activism, he's interested in thinking about financial systems, about farming systems. Like, who would think that in this kind of context? But the way he ties that together then wouldn't be possible without technology. Quando a gente pensa em arte tecnológica, a gente pensa em software, computador, mas a gente nunca pensa, por exemplo, nas ruas da cidade. E hoje a tecnologia ela está em toda parte. Então você tem artistas como Aaron Bartle, que usa a rua da cidade como um lugar onde você pode trocar informações.